Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Tudo tranquilo aí, pessoal? Vamos dar o retorno do som, pessoal. Quero mandar aquele abraço para os produtores de conteúdo, os canais amigos aí. Blog Velho General, canal Pátria Defesa, o canal do Combate, Missão Estratégica, Homens do Espaço, está chegando aqui com a gente também. Rogério Itabliano, Coronel Paulo Filho, os irmãos Russo, toda essa família maravilhosa aqui de canais que trabalham pelo Brasil. Então, tá aí, o pessoal já está falando aí que está 5/5. E aí, gente, tudo tranquilo? Como é que estão as coisas aí? Pessoal, deixa a turma se acomodar, né? Que esses dias o pessoal pediu aí para a gente sempre dar um refresco antes de começar para poder passar os comerciais. Então a gente vai dar aquela refrescada aí. E já vai entrar. Um abraço para o pessoal do Ceará aí. E a gente vai conversar sobre o assunto de hoje aí, que chega a ser hilário. Né? Chega a ser hilário. Chega a ser hilário isso daí. Obrigado, Marcelo. Obrigado aí, assisti os dois comerciais. Wesley, seja bem-vindo ao Clube de Canais. Manda aí um e-mail para eu poder te cadastrar. Ô, gente, o senhor já está mais ou menos acomodado aí? Então, deixa eu falar uma coisa para vocês. O que está acontecendo aí? O Benny Gantz, ele é ministro da Defesa de Israel, né? E ele contratou, ou ele, ou alguém da assessoria dele, alguma cabeça teria que rolar, né? Se o país for sério, rola uma cabeça. O certo é isso mesmo. Contratou um sujeito com uma capivara do tamanho da Bíblia comentada, e o cara é espião do Irã, né? Obrigado, Gabriel. Obrigado aí. Hora mais esperada. Valeu, André. Um grande abraço para você. Então, o que que está acontecendo, pessoal? Vamos dar o like aí para ajudar o canal. O que que está acontecendo? Eu vivo falando aqui para vocês, eu fiz uns 250 mil vídeos falando que o melhor espião é o mosca morta. Eu canso de falar para vocês. O melhor espião é o mosca morta. Vamos dar um abraço aí na Polícia Militar de São Paulo. Um grande abraço. O que que tá achando, gente? Não, aí não é nem o serviço de inteligência, é a investigação ético-social. Aí, na verdade, gente, quem tem que pedir um negócio desse aí é quem contrata. Quem tem que pedir é quem contrata. Numa brincadeira dessa, eu vou chamar quem contratou e falou: vem cá, fulano, tu investigou esse camarada aqui para mim? Você investigou? Ah, eu não investiguei. Então, meu camarada, só lamento. Rua. Rua, nessas coisas é rua, exatamente. Pois é, desconsideraram a possibilidade de insider trade. O que acontece, gente? Isso não é a primeira vez que a coisa, né? O KGB e a Stasi cansaram de usar a tática do Romeu e Julieta na antiga Alemanha Ocidental. Eu já falei várias vezes aqui para vocês que eles viviam infiltrando os escritórios dos ministérios da Alemanha Ocidental. É uma tática velha, pessoal. Você bota um cara na secretaria, ou bota um faxineiro, um vigia, e o cara só lá, né? Olha, pessoal, eu vou dizer um negócio para vocês. A gente, quando faz trabalho de contra-inteligência, você fala sempre pro pessoal tomar muito cuidado com o bar, não falar o que faz por aí, não contar a vida para ninguém, porque numa dessa, um cara desse tá num bar ou numa boate, o nego só tá só sacando ele. Só sacando. Dali a pouco, opa, esse cara aí tá descontente, esse cara aí tá precisando de dinheiro, esse cara aí gasta com jogo.
Esse cara aí gasta com mulher ou com homem. Hoje em dia a gente não sabe, né? Gasta aí com noitada. Está precisando de grana. Trabalha no Ministério da Defesa, é ali mesmo. E outra, pessoal. É isso mesmo, Marcelo. Hoje tem que colocar tudo aí. E outra, hoje tem um escritório de recrutamento fora de série, né? Hoje nós temos um escritório de recrutamento maravilhoso. Vamos ver quem adivinha quem é aí. Nós temos aí um escritório maravilhoso para recrutar gente. Vamos ver quem adivinha onde é que é. É um escritório que você recruta gente de todo tipo. Você recruta gente de todo tipo. Olha aí, ó. É, o pessoal não fez o curso de inteligência no 3 Lawais, deu nisso. Não, gente, precisa ser headhunter, não. As redes sociais. As redes sociais, a internet, cara. Você faz amizade. Você vê lá, fulano, trabalha no Ministério da Defesa. Opa, opa, opa. Aí você vai lá. Fulano, não está em relacionamento nenhum. Opa, já é bom. Vamos ver se o fulano gosta de homem ou gosta de mulher. Você já levanta. Aí ele gosta de mulher. Aí você aparece aquela loira maravilhosa para ele. Aquela menina maravilhosa. Ah, ele fica louco. Ele fica louco, gente. E aí que você pega o camarada. Quando teve aquele caso famoso do espião israelense que entregou os segredos de Mona para um tabloide britânico, vocês estão lembrados desse caso do espião aí que entregou a usina nuclear de Mona? Estão lembrados desse caso aí? Estão lembrados disso aí? Então, o que aconteceu? Eles descobriram que esse cara, o Mordecai Vanunu, o Mordecai Vanunu, ele foi trabalhar na usina de Dimona e ele fez acho que umas 30 fotografias da fabricação de armas nucleares por Israel lá. O que eles descobriram? Que o Mordecai Vanunu era mulherengo, é metido, porque é feio pra caramba. Mas ele era a entidade da galã, Casa Branca, Casanova de Tel Aviv. Olha só, o Casanova de Tel Aviv nascido no, o Casanova de Jerusalém nascido no Marrocos. Vai vendo. Vai se ligando, Mordecai Vanunu, esse mesmo. Aí acontece, pegaram uma, acho que foi a Cheryl Bentov, se não me engano, uma gente linda, uma gente maravilhosa. Ó, vai lá e fisga o malandro. Ela começa a se interessar por ele. Ah, mas como você é bonito, é lindo, divino, maravilhoso. Olha, gente, tem uma frase da Marlene Dietrich que eu acho que é a base de toda a espionagem Romeu e Julieta. É a base. Que é o seguinte, um homem se encanta muito mais por aquilo que uma mulher vê nele do que por aquilo que ele vê nela. Eu vou repetir a frase da Marlene Dietrich. O homem se encanta muito mais por aquilo que a mulher vê nele do que por aquilo que ele vê nela. Então, o que ela faz, sargento? Ela vai lá e massageia a vaidade dele. Ah, Mordecai, você é bonito, lindo, divino, maravilhoso. Seu cheque nunca volta. E papapá, e parará, e bereré, e biriri. Aí ele fica apaixonado pela loura. Apaixonado. Só que, e o Serviço Secreto de Israel, a inteligência britânica, já sabia que o Mossad estava operando ali, que iam fazer um sequestro. Levaram o caso para a primeira-ministra. A primeira-ministra da Inglaterra era uma senhora, não sei se vocês já ouviram falar dela, ela tinha um penteado interessante, né? Uma tal de Margaret Thatcher. E a Thatcher falou, aqui não. Nem a pau, Juvenal. Aqui não, Simão. Vão sequestrar na casa do chapéu. Aí ele coçou a cabeça, falou, puta, e agora? E agora? Aí o que fizeram? Gério, você vai ter que levar o bonitão para Roma. Vai ter que levar o bonitão para Roma. Aí ela deu jeito, né?
levou para Roma, chegou lá em Roma, ele tomou um Boa Noite Cinderela e amanheceu em Tel Aviv. É aqui. Tomou um Boa Noite Cinderela e amanheceu em Tel Aviv. Então, pessoal, é muito complicado. Né? É muito complicado. Essa história toda aí, somente um cara que nem ele, né? Ali, cara meio feio, desprovido de atributos, não tinha dinheiro, aparece uma loura do nada, você tem que começar a desconfiar, né, meu camarada? Ele não desconfiou, né? Era um Boa Noite Cinderela do Mossad. Eu acho que uns 30 anos. O Gambit, sinto muito dizer. Aqui eu não faço proseletismo para um lado nem para o outro, mas ele é espião, cara. Você foi pego em ato de espionagem, não interessa se você é sorveteiro, soldado, empinador de papagaio. Você vai ser acusado, cara. Você vai ser acusado nas leis do país. E ele foi. Pegou uma porrada, cara. Pegou uma porrada. É, cuidado com chuva de mulher. Mulher não chove. Mas ele caiu, né? O golpe é velho. O golpe é velho. E ele foi, gente. Se achou o bonito, lindo, divino, maravilhoso, blá, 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 ele caiu. Amanheceu Israel. É essa coisa. Então, pessoal, o que eu falo para vocês? A espionagem, eu vivo falando aqui para vocês. Espionagem é um jogo mental. É um jogo mental. Hoje em dia, o cara vai, posta na rede social. Olha, eu quando trabalhava na Marinha, eu não tinha. Acho que eu fui ter no final. Mas a minha rede social era só meu nome e acabou. Não fico falando o que eu faço, nada disso, pessoal. Não funciona muito. É perigoso pra caramba isso, gente. É muito perigoso você estar na ativa. Não, você vai ser assediado. Se você trabalhar com projetos militares, você vai ser assediado, gente. Você vai ser assediado, isso faz parte. Vamos dar vamos dar o like aí, pessoal, para ajudar o canal. É, exatamente. O MiG-21 também é esse caso aí. É, sempre, cara. Você manda lá. Menina, vai lá, seduz o cara e bababá. Ai, fulano, você é bonito, você é não sei o quê. Fulano, ai, como você é maravilhoso. Ai, você é o Ais dos Ais. Você é a reencarnação do Barão Vermelho. Ai, você é um MiG. Ai, que lindo. Você sabe que eu sempre que sonhei ver um MiG, eu sempre sonhei namorar um piloto de MiG. Aí ele foi, ele caiu nessa, cara. Ele caiu nessa, aí vai. É. Tem um filme com a Margot Hemingway, e até tá até no YouTube, gente. Céu, até no YouTube. O nome em inglês é Steel the Sky, acho que é Céu em Chamas, com a Margot Hemingway. Mariel Hemingway. Pode assistir. Mariel Hemingway. Pode assistir que é bom pra caramba. É a história do roubo desse MIG aí. É, as andorinhas. São as andorinhas. Sparrow, né? É, da conversa. O pior da conversa é o seguinte: a primeira é de graça, aí vicia, depois vicia. Depois vicia. Pessoal, mas é aí que tá, né? Esse negócio não é que é uma Mata Hari moderna, é a Dalila moderna, meu camarada. Ali é a terra onde nasceu a espionagem. O primeiro relato de espionagem na história é o Sansão e Dalila. Primeiro relato de espionagem aí de sedução aí é Sansão e Dalila. Nasceu lá, essa porra. A espionagem nasceu em Israel, pô, pelo amor de Deus. Nasceu em Israel. Essa porra nasceu lá. Então, né? Eu acho assim, gente, é o normal daquela região do Oriente Médio. Agora, o lance é o seguinte, vocês acham que o Irã também não joga? Ele joga. O Irã também joga, cara. O Irã... Olha, pessoal, desculpa dizer. O jogo internacional é que nem o futebol. Tem dia que você faz gol, tem dia que você leva, cara. Tem dia que você leva. Tem dia que você faz gol. Golaço. Puta, 3x0. Tem dia que você...
O 4-1, você volta para casa de cabeça baixa. Pois é, Dalila Filisteia nasceu nessa terra, pessoal. Nasceu nessa terra. Ó, esses livros do Mossad, vocês acham a história do MIG aí. Mas se vocês pegarem aí no YouTube, coloca lá, Mariel Hemingway MIG-21, vocês já vão achar. Mariel Hemingway. Ela é bonita, essa moça. Bonita. Ela se matou, acho que ela se matou depois. É, o Josué também espionou. Era assim. Aí nasceu naquela terra. Gente, o Oriente Médio, tudo ali é dúbio. Tudo ali é meio bagunçado. Tudo ali é complicado pra caramba. Eles são muito complicados. Todos eles. Todos eles. Então, achar que só Israel que espiona é bobagem, cara. Bobagem. Né? Tem aquele caso do espião egípcio lá, o Ashraf Marwan, lá, que ele enganou Israel. Tem um monte de casos, cara. E, mas tem. Espionagem é... Pessoal, deixa eu explicar uma... É, não sei se era, tá vendo? Sei que teve uma aí que se matou, não me lembro qual que era aí, sei lá. Uma dessas aí, não lembro agora qual que era. Matheus, um grande abraço para o Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul. Pessoal, deixa eu explicar para vocês. Deixa eu explicar um negócio para você. Isso. É, quem se matou foi a Margot. Eu confundo, as duas são bonitas. Pronto. Confundo uma com a outra. Beleza, vocês corrigem aí. Vocês vão corrigir. Vocês estão com o IC aberto, é covardia com o velho aguarda aqui. Covardia. Vocês fazem essas pequenas maldades aqui no canal, são permitidas. Não dá bloco, não. Essas pequenas maldades a gente tolera dessa plateia sádica aí. Mas, gente, continuando a história, deixa eu explicar uma coisa para vocês que é muito importante. É, por mais avançados que sejam os satélites, as aeronaves de reconhecimento, os drones, isso é muito importante. Mas eu já falei em vários vídeos aqui, eu vou tornar a dizer para vocês, a coisa mais difícil, que tem mais necessária nas operações, é saber a intenção do inimigo. É saber a intenção do inimigo. Um espião dentro da casa do primeiro-ministro é o ativo que todo controlador de espionagem gostaria de ter. Se você chamar um controlador de espionagem iraniano, falar para ele, olha só, meu filho, se aparecer lá vestido de Papai Noel, falou, olha, meu filho, o que você quer para esse Natal? Ele ia falar, Papai Noel, eu fui um menino bonzinho esse ano todo. Me dá um espião dentro da casa do ministro da Defesa? É o sonho de todo mundo, gente. Tem aquele caso na Turquia, na Segunda Guerra Mundial, tem até um livro do Elias Abasa, chamado O Espião Cícero. Ele era espião dentro da Embaixada Britânica. Ele era um turco espião dentro da Embaixada Britânica. Então é o sonho da gente, pessoal, o sonho é ter alguém plantado junto aos potentados, junto aos poderosos. Esse é o sonho. Tá? O sonho de todo controlador de espionagem é isso, botar alguém ligado ali num poderoso desse da vida. É o sonho de todo mundo, gente. É o sonho de todo mundo. É, na Síria eles colocaram Eli Cohen. Só que é aquela história, gente. Vocês acham que o outro lado também não faz espionagem? Vocês acham que o outro lado também não faz espionagem? Faz. É, exatamente.
Porque precisa, pessoal, a gente precisa saber das intenções, dos planos, né? A gente precisa disso tudo. A gente precisa, não tem como. Há pouco tempo atrás, prenderam uma mulher em Washington, acho que ela era datilógrafo ou estenógrafo lá, ela trabalhava para o serviço secreto cubano, cara. Trabalhava para o serviço secreto cubano. Se vocês acham que os cubanos estão, provavelmente, da América Latina, o melhor serviço de espionagem é o cubano, cara. Eles infiltraram gente em Washington, pessoal. Infiltraram gente em Washington. Pois é, Rodolfo, é exatamente isso. É o ser humano, cara. Essa é a coisa mais importante. Os soviéticos deram golpes brilhantes de espionagem, cara. Somente na Alemanha. A Alemanha foi um país assim que se espionou muito. Principalmente na Alemanha. Teve um espião no governo do Willy Brandt também. Eles faziam, faz parte, cara. Você vai tentando. Um bom controlador, ele vai tentando. Hoje, nego vai nas redes sociais, fica olhando lá. Ah, vamos olhar as redes sociais do Ministério da Defesa. Aí começa a cruzar dados. Esse cara aqui, ó, tá vendo esse cara? Olha só, vamos olhar esse cara aqui. Esse cara, peraí, olha só. Ele gosta de passar as férias dele. Ele gosta de passar as férias dele na Europa. Olha só que legal. Ou ele tem um carrão mais ou menos. Vamos fazer uma pesquisa de Serasa. Eles fazem, eles compram. Aí vão lá, o cara tá todo endividado. Aí, ó, o cara gosta de gastar, vive com aquele salarinho, trabalha num bom departamento em Brasília, tá todo endividado. Meu amigo, é ouro. Ouro, isso daí, isso é ouro. É só ir em cima do cara, começar a conversar com ele. Uma hora sai, cara. Fulano, faz o seguinte. É sempre assim. Ó, Schwertzer, coronel, um grande abraço. Grande abraço para o senhor aí. Então, o que acontece? Você pega esse cara, você começa para ele, convida ele para um evento, dali a pouco, fulano, você está com dificuldade? Deixa ele falar, cara. O bom controlador de espiões é um cara que escuta muito. Deixa o cara falar. Deixa o cara falar. Fala. Ele vai falar que o casamento dele vai mal, que ele está endividado, às vezes ele tem uma amante, viaja para a Europa e papapá. Aí, uma hora, aí você joga aquela famosa frase, depois de algum tempo, depois de ele ter sofrido um pouco, eu posso te ajudar em alguma coisa? Eu posso te ajudar em alguma coisa? É assim, eu posso te ajudar em alguma coisa? Você está endividado? Não, eu te empresto um dinheiro, você me paga quando você puder, eu te empresto um dinheiro, não tem trauma. Ele já pegou o primeiro, dali a pouco ele pegou o segundo. Aí, um belo dia, você chega para ele, fulano, sabe o que acontece? Deixa eu explicar uma coisa para você. Você trabalha no departamento tal, você conhece, aí começa a tirar o serviço, cara. Né? Começa a tirar o serviço, e pega, cara. Pega. É, Brasil tem espião por aí. Opa! Vamos mandar um abraço para a Brigada Militar, 184 anos. O Rio Grande do Sul é um estado fora de série, gente. O Rio Grande do Sul é um estado fora de série. Fora de série. Mas é, cara, é um aliciamento. Porque o que acontece, gente, a verdade é uma só, né? A verdade é uma só. Você pega, né? Você vai pegar o cara ou por dinheiro, ou por vaidade, ou despeito, ou sedução, cara. Por exemplo, ó, o coronel Oleg Penkovsky. Vamos falar do Penkovsky, que foi um dos maiores sucessos do MI6, tá? Na Guerra Fria.
O Penkovski era um coronel, melhor, tenente coronel, trabalhava com mísseis, ele era da GRU. Ele era da GRU. GRU, para quem não sabe, é a espionagem militar soviética. Eles tinham o KGB e tinham o GRU. O GRU existe até hoje. Então, o que acontece? O Penkovski, ele não fala isso diretamente no livro dele, eu falo porque eu li. Mas ele não foi promovido, ele estava puto com isso. E ele teve um desentendimento com algumas pessoas do GRU e do KGB. Ele teve um desentendimento. Né? É, no filme O Espião Inglês aparece ele. E o que acontece? Ele começou a vender entregar segredos para os britânicos. Entregou todos os sistemas de mísseis, os manuais dos mísseis soviéticos, que estavam em Cuba, inclusive. O nome do livro é Penkovski. As Confissões de Oleg Penkovski. Agora, uma coisa eu digo para vocês, viu, gente? Uma coisa eu falo para vocês. Essa história de Israel aí está mal contada para caramba, viu? Está muito mal contada, porque deve ter uma rede. Se tem um, tem mais. Normalmente, quando tem um, tem mais. É, o Penkovski tem um filme recente, acho que O Espião Inglês. Acho que é isso aí o nome, Espião Inglês. Que é a história do comerciante, que era a ligação dele. De um comerciante britânico que viajava para a Rússia para coletar os segredos. Um abraço aí para todos os guerreiros do 20º Regimento de Cavalaria Blindada. Um abraço aí. É, deve ter mais. Deve ter mais. É, há quem diga isso, que o Penkovski foi cremado vivo pelo KGB. Eu não duvido, não. Para servir de exemplo. Eu não duvido, não. O KGB ficou muito puto, cara. Caiu gente pra caralho no GRU, graças ao Penkovski. Não só no GRU, mas na Força de Mísseis da União Soviética também. Porque acho que o consogro, o tio da esposa dele, era um cara top na Força de Mísseis Soviética. Cara top. Penkovski era um cara bem conceituado pra caramba, gente, dentro do exército russo soviético, né? É, o espião e o traidor conta a história, né? Mas é isso, cara. É traidor para um, né? Para outro, é. Mas ele, apesar de tudo, gente, de tudo que se fala, quem deu os melhores golpes da espionagem na Guerra Fria foi o KGB e Stasi, cara. KGB e Stasi. O GRU também deu grandes golpes. Davam de 10-0 na CIA, cara. O MI6 também. Ó. Se vocês pegarem aí, é só vocês verem aquele caso dos britânicos lá, né? O Ken Philby. Licínia Pires, um grande abraço para você. Grande abraço para você. Não, gente, essa história toda. É. O filme foi fora de série, né? O filme. E não era só ele, né? Ele, o Donald McLean, eram quatro. Dizem que havia um quinto homem também, né? O filme foi fora de série. O filme quase foi diretor do MI6, gente. Harold Adrian Russell Philby.
Morreu na Rússia, tanto bebê, é um cachaceiro, caramba. O filme é o cara que você jamais daria nada por ele ser espião. É o 5 de Cambridge, exatamente. O 5 de Cambridge. História famosa, o 5 de Cambridge. Famosa história. Vocês pesquisem aí. O filme era bem nascido, teve tudo que ele queria na vida. Frequentava bons clubes, teve boa educação, virou espião, cara. Virou espião. Porque, na verdade, gente, naquela época, né, quando ele foi recrutado, provavelmente era o NKVD. O NKVD tinha uma rede boa operando no Reino Unido, uma rede muito boa mesmo. Que é difícil, gente. Esses caras. Principalmente o comunista, eles são idealistas. É difícil você pegar esse tipo de espião. Muito difícil. A capilaridade das redes de espionagem comunistas na Guerra Fria era fora de série. Começou na Segunda Guerra. Na Segunda Guerra eles já estavam vendo isso. Eles tinham espiões dentro do Projeto Manhattan, tudo quanto é canto, cara. É o caso Rosenberg, né? Olha, gente, eu estou perguntando aqui do Lee Harvey Oswald, né? O homem que supostamente atirou no Kennedy. Sabe o que eu acho do Lee? Era aquele cara que não sabia bem o que ele queria da vida. Eu acho isso, que o Lee Harvey Oswald, ele era o cara. Mas eu acho que quem menos tinha motivo para matar o Kennedy, gente, olha, quem conhece, eu vou ser sincero para vocês, vou dizer o que que eu acho. De tudo que eu estudei até hoje, União Soviética, de KGB, de Estados Unidos, Serviço Secreto, Kennedy, etc. Te juro, gente, olha, dos três suspeitos de matar o Kennedy, um para mim tá fora, que é a Rússia. Um tá fora. Eu duvido que foi a Rússia. Isso foi coisa do próprio americano. Isso é coisa do próprio americano. Eu não acredito que a Rússia ia autorizar uma operação dessa. Eu não acredito. Sinceramente, eu não acredito. Isso é coisa de três loucados. Isso não é coisa de russo. Eles são malucos na execução, gente. O russo, para executar, ele é maluco. Mas para planejar, não. Para planejar, não. Eles não. Essa, olha, eu duvido. Daquilo que eu estudei de KGB nessa vida, duvido que eles iam aprovar um plano desse. Duvido. Fidel, não sei. Os outros dois é a CIA. E a máfia? Assim é a máfia. Eu não acredito, gente, pelo conhecimento que a gente tem. O Rofa não gostava dele de jeito nenhum. Mas a família Kennedy toda era detestada, né? A gente sabe por quê? Vou te dizer, ô Thiago. Os Kennedys eram jovens, eram bonitos, eram milionários, tinham todas as mulheres que queriam, né? Casa de verão em Rianesport, barcos, viajavam o mundo inteiro. O John Kennedy, para quem não sabe, o John Kennedy foi conhecer a União Soviética em 1939. O John Kennedy, gente, ele foi conhecer a União Soviética em 1939. O pai mandou ele para lá, em 39. O pai, o velho Joe, formou bem os filhos. Ele formou bem mesmo os filhos. Ele formou bem os filhos. Então, eu acho assim, eu acho difícil. Honestamente, eu acho muito difícil a União Soviética autorizar um tipo de operação trêslocada dele, gente. Não é coisa de russo, sinceramente, não é. Isso tem cara de americano mesmo.
Eu já acho mais isso, que o Kennedy morreu porque ele não pagou a dívida de campanha dele. Olha, gente, eu vou ser sincero para vocês. Na minha opinião, o Kennedy tinha um problema muito sério na vida. Ele morreu sem resolver esse problema, e esse problema foi resolvido depois da morte dele. O problema chamava-se Robert Fitzgerald Kennedy, RFK, o Bob Kennedy, o irmão dele. Eu acho o Bob um problema. Eu sempre achei o Bob um problema. Tá? É um problema. Não acho que era uma pessoa que tivesse maturidade para enfrentar o jogo político americano dos anos 1960. Eu não acho que ele fosse o homem para isso. Eu não acho. Então... O pessoal fala do Carlos Marcello. Carlos Marcello, para quem não sabe, era o dono de Nova Orleans. O pessoal fala isso, que foi a máfia do Louisiana que teria apagado ele. Não sei. É bem plausível. A boa parte dos americanos que estudam o caso acusam o Carlos Marcello. Não sei. Difícil dizer, né, pessoal? É muito difícil dizer. Mas ele, o resto da máfia não autorizaria. Muita gente ligada a ele morreu também. O San Giancana foi assassinado. É muito complicado, gente. Ali, política americana, a gente acha que a política brasileira é suja. Ela é igual ou pior. Eu acho pior lá, sinceramente. Eu acho a política americana muito pior que a nossa. Muito pior. Muito pior. A família Kennedy, eles entraram no jogo achando que era a mesma coisa, né? Não é, né? Eles sempre compraram tudo, sempre tiveram tudo. O Kennedy era ganhador de um prêmio Pulitzer. Ele era ganhador. Isso foi comprado pelo pai, ninguém tem dúvida disso. Ninguém tem dúvida disso. Então, eu acho isso, gente. O PCC usa, faz parte, gente. Faz parte, é a vida. A vida é isso aí, é o jogo. Ué, se você não fizer, você leva. Quem não faz gol, leva. A política é podre no mundo inteiro. A política é podre no mundo inteiro. A política é assim, faz parte, é do ser humano. Arte da guerra é opioide. Vocês viram a estatística que saiu na CNN? Morreram 100 mil pessoas por vício, por overdose de opioides ano passado nos Estados Unidos. 100 mil. Gente, é gente pra dedéu. É gente pra dedéu. Aquilo vai destruir os Estados Unidos ainda. O Kennedy ganhou. Ganhou na Navy Cross. É comandante de lancha torpedeira. Teve esse caso aí do sargento da Marinha, ele recrutou a família inteira, né? Ele recrutou o filho, recrutou o cunhado também. É a vida, pessoal. É a vida. Exatamente, no século XIX é por uma ironia e outra, viu, gente? Eu vou falar uma coisa agora para vocês que é importante, tá? Vocês podem ter certeza, mais uma das previsões de mãe de Naso aí. Mais uma das previsões. Se as democracias
elas não derem um jeito nas drogas, elas serão engolidas pelas drogas. Tá? Eu acho que as democracias não têm como lidar com o problema das drogas. Nesse caso, tem uma brasileira presa lá nas Filipinas, ela está apelando, aí foi presa com 6 quilos de droga, e ela está correndo o risco ali de ter a cabeça dela separada do pescoço. E está apavorada, essa coisa toda. Eu acho, gente, que as drogas vão destruir as democracias. Eu acho que as democracias não têm como lidar com as drogas. Elas não conseguem. Então, paciência, né? Provavelmente os lords das drogas estão financiando a democracia. Provavelmente é isso. 6 quilos, né? Então. 6 quilos. Eu acho que as democracias não vão conseguir lidar com as drogas, mas aquela história, né? Tem gente que acha que se você pegar uma experiência que dá errado e repetir ela 1 milhão de vezes, você vai conseguir um resultado diferente, né? O cara, ele enfia o dedo no 110 e toma choque. Enfia o dedo no 110 e toma choque. Ele vai tentando até achar que não vai dar, né? Que não vai tomar choque. É a vida, a ciência também. Ô, Heitor, é meio complicado isso daí, viu, velho? Porque uma boa parte dos viciados e opioides dos Estados Unidos adquirem as drogas legalmente, né? Complicado. Eu acho que só a repressão mesmo funciona, mas tem gente que acha que você pegar o viciado, levar para casa, dar beijinho nele, prometer romance, sei lá, funciona. Vai tentando, né? Quem sabe? A China experimentou, não deu. Experimentaram no século XIX e não deu, não. Não, o Vini, saiu na CNN isso aí. Saiu na CNN. Pode olhar que tá na CNN. Saiu na CNN. Já chegou na grande mídia, já tem minissérie do Stars aí com o Michael Keaton, já virou um problema endêmico, gente. Vou mostrar aqui para vocês, peraí. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, ó. Essa série aqui, ó, com Michael Keaton. Aqui, ó. Já virou minissérie, cara. O vício de opioides nos Estados Unidos já virou minissérie com Michael Keaton, já. Virou um problema, não segura mais não, velho. 100 mil mortos ano passado, a gente deve aumentar, só vai aumentar. Já tem cidades que é praticamente tomadas já por isso aí. Se vocês pegarem aí na internet e botarem no YouTube, vocês vão achar cidades, bairros inteiros tomados. Paciência, né? A maior primeira coisa que ele fez quando ele tomou a China foi acabar com as opiolândias deles, né? Eles tinham verdadeiras opiolândias, gente. Acabou com tudo. Acabou com tudo. Fez um sistema de tratamento lá, ó. Sistema de tratamento para viciados. Porra, doutor Mao ganharia o prêmio Nobel da Medicina. Curou milhões de viciados chineses em ópio. Curou milhões. É o prêmio Nobel da Medicina. O Plínio, mas sabe o que eu acho? Na minha opinião, a destruição dos Estados Unidos vai ser um alerta para o mundo, inclusive para o Brasil. Inclusive para o Brasil, né? Inclusive para o Brasil. Ele vai acordar, né? Não sei, ele acabou. Se vocês procurarem aí,
Vocês vão achar aí aqueles. É o bairro chinês, o nome do bairro chinês, eu não lembro agora se era Hutong com H, né? Eu não lembro, acho que é isso, acho que é Hutong. E eles acabaram com. Tinha bairros inteiros, cara. Bairros inteiros, acabaram com isso. Eles sabiam que era um problema. Era um problemaço na China. Um problemaço. Eles acabaram com isso aí. Eu acho que o Brasil acorda, gente. Quando ele vê isso daí, ele acorda. O que está acontecendo nos Estados Unidos, ele acorda. Porque, na verdade, se vocês olharem bem, eu acho assim. Vocês olhem uma coisa aí. Se já chegou nesse ponto, a CNN noticiou isso. Já virou uma minissérie com um dos atores mais populares dos Estados Unidos. Isso que é um problema seríssimo, cara, lá. Sei quem, eu sou contra, né? Não sei. Moro lá. Mas é porque a sociedade está num caminho muito ruim, né? É. Complicado, né? Pois é, Célio, o pessoal acha que vai dar, né? Eu acho que não dá, mas. É, Rafael, lá o Mao usou outros métodos, né? Lá ninguém reclamou. Não sei quem ele fez, que ninguém reclamou, cara. Ele acabou com as Cracolândias lá, mas ninguém reclamou. Não sei por quê, como ele foi tão convincente, mas ninguém reclamou. Ninguém reclamou do Mao. Ele acabou com. Acho que ele apelou os bons sentimentos da imprensa chinesa, da oposição, mas ninguém reclamou. Ele foi lá, acabou. Uma coisa assim, ninguém abriu o bico. Foi uma coisa assim. Acho que ele convenceu, o pessoal falou: meus amigos, vamos acabar com a Opelândia. É bom, vamos acabar. Opelândia é ruim, acabar com ela, bom. Ninguém reclamou, só sei disso. É, Lázaro, mas é que tá, né? Eu vou ser bem sincero para vocês, eu não tô preocupado com o fim dos Estados Unidos, não, gente. Eu tô preocupado com o Brasil, né? Eu acho que se o Brasil se tocar que os Estados Unidos está indo mal, a gente acorda. A gente acorda. Porque o brasileiro acha que tudo nos Estados Unidos é bom, né? Faz live com bandeira dos Estados Unidos. É, eu não sei como é que cabe tanta bandeira nas lives da turma aí, gente. É de Estados Unidos, de Israel, de Taiwan, da Ucrânia, agora vai ter os países árabes aí também, né? É meio complicado. As lives vão ficar cada vez mais complicado. E tanta bandeira que vai ter. Vai aparecer as Nações Unidas. É, Rogério aí. O povo tá falando da tua live aí, Rogério. Depois eu vou ver. Grande abraço, Rogério. Grande abraço. Eu não sei, de tanta. A gente tá falando aqui. Esse povo aí é bandeira de Taiwan, dos Estados Unidos, de Israel, da Ucrânia, agora dos países árabes. Vai parecer as Nações Unidas daqui a pouco, essas lives aí. Tanta bandeira estrangeira. É uma coisa impressionante. É, exatamente. É, babando ovo de outros países. É complicado, né, gente? É, a fentanil também, né? Eu não sei a diferença dela, sabe, mundo? É, qual a diferença do fentanil para esses opioides que eles gostam? Eu não sei, honestamente eu não sei. Os caras vão se acabando, né? Vão se acabando. É uma sociedade em desagregação, né? É uma sociedade. Não, isso não vai dar. Olha, gente, eu acho assim: um país que viveu essa crise até o fundo foi a China. Eles sabem como é que isso vai acabar.
Agora, se os Estados Unidos querem continuar assim, paciência também, né? A democracia não consegue lidar com isso, pessoal. Porque o tráfico, ele corrói as estruturas, ele se aproveita das próprias estruturas democráticas. O tráfico, ele adere às estruturas democráticas e vai se aproveitando dela. Essa aqui, ó, essa bandeira aqui, ó, essa verde e amarela aqui, essa eu gosto dela. É, eles colocam bandeira de todos os países. Olha, gente, eu vou contar uma história para vocês. Peraí. Eu vou dizer um negócio para vocês. Se ainda o pessoal puxasse o saco desse país para conseguir alguma coisa para o Brasil, vá lá. Mas é a puxação de saco pela puxação de saco mesmo. Ah, a piada do urso só com 300 mil. Bom, quem está chegando agora? O faxineiro aí do ministro da Defesa de Israel era o espião iraniano. Era um espião iraniano. É um negócio complicado. É, exatamente. A guerra do ópio. É, o Armando, mas está voltando para eles agora, né, cara? Eu não duvido, não, que o chinês esteja por trás dessa campanha. Eu não duvido, não. Não duvido. Porque a melhor maneira de você enfraquecer um país, né? Você arrebenta com a juventude, você arrebenta com a força de trabalho, você arrebenta com tudo, né? Melhor maneira. É a arte da guerra perfeita, cara. A droga é a arte da guerra perfeita, né? Vamos dar o like aí, pessoal. Vamos ajudar o canal. Não, o espião é israelense. Pelo que eu vejo, israelense. Acho que era de Lodz. Pois é, doutor Fabrício. É complicado, né? É complicado. O pessoal deve ter diminuído o custo aí, conseguiram diminuir o custo e estão espalhando na sociedade americana. 100 mil mortos ano passado. Eu estou louco para ver essa série do Michael Keaton aí, para entender o que está acontecendo lá. Eu quero entender essa situação, né? Por enquanto eu não entendo ainda, eu só sei o que eu ouvi falar, eu quero entender essa situação. É, Xanax misturado com Guaraná, essas coisas, tudo que não presta, né, gente? Tudo que não presta, educação que é bom, nada, né? Mas a gente vai falar de uma educação de qualidade aqui, o pessoal acha que você quer militarizar as coisas, aí por aí vai, então é isso que é da cabeça, né? É, exatamente. Ó, o rapaz aqui, o Gambit, falou uma coisa que é verdade, né? Por que a China iria se preocupar em salvar a população dos Estados Unidos? É verdade. Mas podem estar incentivando também, Gambit. A gente não sabe, né? Ninguém sabe. Eu não arrisco dizer nada. Só acho que tem canal que faz corte com os vídeos. Tem. O Thiago aí faz. Eu deixo. Ele esquenta a cabeça. Olha, gente, eu vou ser sincero para vocês. Eu, em 5 anos, 4 anos que eu tenho o canal, eu nunca fui atrás de ninguém por causa de direitos. Eu nunca. Eu nunca fiz isso. Se não é direitos, eu não tô nem aí com isso aí. De vez em quando, eu olho lá, o YouTube me manda relatório, tem uma porrada de canal usando o trecho do Arte da Guerra. Não dou bola para essas coisas. Não esquenta a cabeça com isso, não.
É, o estudante chinês aí. Lá você não pode nem pensar em droga, né, cara? Lá você não pode nem pensar, né? Aqui, ó. Pessoal falando aqui que o fentanil é usado ilicitamente para cortar efeito da heroína. Eu não sei. Diego, eu não entendo disso. Sinceramente, eu não entendo. Só sei que já virou um problema sério para os Estados Unidos, né? Virou um problema sério. É isso aí, amor febril pelo Brasil. Seis meses da Califórnia, São Francisco, é complicado. Olha, eu acho assim, gente. O Einstein falava que a suprema loucura é fazer todos os dias a mesma coisa e esperar resultados diferentes. Ele dizia isso, né? A suprema loucura é isso aí. Na boa, cara, na boa. Eu acho que os Estados Unidos, o Brasil, passou da hora de endurecer o regime, mas o pessoal não quer. Não, democracia, porque a democracia vai recuperar o cara. Você vê, ó, você não vê um jornalista no Brasil mostrando a realidade das famílias destruídas pelas drogas. Eles não fazem isso. Você nunca vê jornalista mostrar o PM que ficou aleijado no tiroteio. Você não vê. Só mostra o lado bom. Ah, a polícia que mata, etc. Então, eu acho assim, se a gente, nós que somos o cidadão, né, não começarmos a brigar contra isso, essas coisas vão acabar. A democracia está apodrecendo as sociedades. A verdade é essa, elas estão apodrecendo, né? Olha, gente, eu acho assim. Eu vejo a coisa dessa forma. Pergunte aos familiares de viciados se eles são contra ou a favor da legalização das drogas. Olha, gente, eu acho assim. O Putin, ele está começando a fazer um apelo para a União dos BRICS. Se os BRICS se transformarem numa aliança militar, vai ser a força mais poderosa do planeta. Ninguém segura os BRICS. Se fizer uma aliança militar um dia, danou tudo. Danou tudo. Por enquanto, não, né? Pois é, Edson, é essa coisa toda, né? Eu vejo, eu tô sempre lá na Santa Ifigênia, eu tô sempre lá, eu vejo isso. Eu também acho, gente, que a gente não vive numa democracia, mas o que que você vai fazer? O pessoal não quer mudar, né? Você fala alguma coisa aí, a turma coloca, nossa, que é fascista, não sei o que. Então deixa, cara. Uma hora acaba. Eu acho o seguinte, gente, esses países islâmicos, a Rússia, os países islâmicos, os chineses, esses países, eles têm políticas repressivas muito fortes. Então você protege a juventude, a gente vai destruir a nossa juventude, né? A gente vai destruir a nossa juventude. Acho que vai funcionar, boa sorte, né? Te acho que vai funcionar, boa sorte, porque eu acho que não vai dar certo. Eu acho que os cartéis vão se tornar cada vez mais poderosos. Vocês viram o que está acontecendo aí no México? Eles estão cada vez mais poderosos. Um dia eles acabam com as democracias, né?
não tem que ficar frustrado, não, gente. Porque eu acho que vai, o que os Estados Unidos vai afundar. E aí o resto se toca, né? Ó, um país que eu acho que pode entrar nos BRICS um dia é Indonésia. Indonésia. Eu também acho que enquanto China e Índia não chegarem... A Índia vai ser difícil ela se alinhar, viu, gente? A Índia, para se alinhar, é difícil. Eles são muito difíceis. São muito nacionalistas, muito. São muito nacionalistas. Caiu a internet aqui, gente. Caiu a internet. Fomos sabotados. O cara da internet tomou fentanil aí. Ah, a Bin derrubou a câmera. É isso. Não, caiu a internet geral aqui. Geral. É o seguinte, gente, eu coloco as coisas assim, sabe? A gente tem que olhar que é um mundo em transformação, né? É um mundo em transformação. História de Israel toda aí, por exemplo, eles estão pegando... Eles precisaram conversar com a China aí com relação ao caso do Irã. Ó, a próxima pedida começa daqui a 10 dias, que é a reunião dos iranianos sobre o projeto nuclear. Vamos ver como é que vai ficar isso daí, cara. Se vai virar alguma coisa, se não vai. Complicado. É, São Paulo está chovendo muito. É, está chovendo muito em São Paulo. Quer dizer que você é parente do Simas? Acho que esse teu parente aí. Vocês fazem meinho, não faz, não? Tô achando isso.
Olha, pessoal, eu acho o seguinte, tem que ficar de olho agora no que vai acontecer nessa situação do Irã. Tá? Vamos olhar, vamos ver agora, dia 29, o que vem. Eu estou meio pessimista, eu acho que não vai dar em nada esse negócio. Eu acho que não vai dar em nada. Mas vamos aguardar. É, o Alexandre Moraes deu 48 horas para explicar que era da live. Grande, Bruno. Um beijo enorme para você aí. Ah, sobre o Irã, gente, eu acho que não vai sair nada dessa reunião. Eu acho que eles vão protelar. Eles vão pedir para os Estados Unidos levantar as sanções. Os Estados Unidos não vão levantar. Vai ficar por isso mesmo. Vão querer começar uma guerra por causa disso? Difícil. Camarada, qual o nível de informações que um simples faxineiro em espionagem? Não existe simples isso, simples aquilo, meu camarada. Ele tá lá, você não sabe se o cara é só isso. Você sabe que ele é um faxineiro, você não sabe se ele recebeu o treinamento. Não é assim, não. Ó, já vê, o Rafael, provavelmente você é novo aqui no canal. Porque se, quem é puta velha daqui já sabe que eu vivo falando, o grande espião é o mosca morta. O grande espião é o mosca morta. O bom espião é secretária, faxineira, mulher do cafezinho, pessoal da limpeza. Esse pessoal aí é o que é o quente. O faxineiro fica sozinho em casa, meu camarada. Ele fica sozinho. Normalmente, quando o cara tá fazendo faxina, não tem ninguém perto. Esse cara planta uma escuta, esse cara fotografa, esse cara planta uma câmera. É o sonho, gente. O faxineiro é o sonho de um controlador de espionagem. É o sonho. Ué, as Forças Armadas tentam fazer engenharia reversa num processo chamado nacionalização. Mas tem que ter dinheiro, camarada. Para qualquer projeto militar, você tem que ter dinheiro. O problema do Brasil com militar é um só, é falta de dinheiro, cara. É falta de dinheiro. É o fato. O problema é um só. É. Exatamente. O faxineiro pega no lixo, rascunho, ouve conversa no telefone. Você tá lá falando e o cara tá lá, fingindo que tá varrendo. Ele tá te ouvindo, cara. É. O FBI, ele espiona muito lixo. O FBI, ele espiona muito lixo. E a Stasi tinha um departamento especializado em espionar lixo, pessoal. A Stasi tinha um departamento especializado nisso. É. Pessoal, vou encerrar. Vou encerrar aqui pra gente. Talvez eu solte um short ainda hoje. Tá? Olha só, gente. Vamos escrever no Bunker Vietcong. A gente tá tentando levar o Bunker Vietcong para 10 mil inscritos. Vamos escrever lá. Tá? Vamos nos inscrever no Bunker Vietcong. Tá? A gente vai continuar acompanhando essas histórias e ver muita coisa boa aí para vocês. Tá ok? Vamos seguir as páginas do canal também, das redes sociais do canal aí no Facebook, o Instagram também, tá? Esse aqui é um canal, gente, eu falo sempre. Ele não tem patrocínio, ele tem compromisso. É um canal que tem compromisso.
É, o Arsenal de Espiões é muito bom. Muita coisa boa, gente. Vocês têm que ler, né? Vocês vão vendo que, na verdade, a espionagem é a banalidade, pessoal. É a banalidade. Faxineiro, secretária, motorista, segurança. Boa noite, coronel. Coronel Schwertz, um grande abraço. Pessoal, vou encerrar aí, tá? Daqui a pouco eu ainda quero ver se eu faço mais um short hoje. Pera,